adivinharem suas funções dentro das fileiras do Exército Brasileiro, perfeitamente ciente dos seus direitos e deveres como oficial e sargento e integrado à carreira das armas. Sim, senhoras e senhores, carreira das armas. Jamais devemos esquecer que somos profissionais da guerra, das atividades fim e meio. Prontos para defender nossa pátria, nosso povo e nossas instituições, quando assim for necessário, mesmo que signifique cumprir o mais solene dos juramentos, o sacrifício da própria vida. E nesses tempos turbulentos, isso nunca fez tanto sentido. Caros aspirantes sargentos, os senhores e as senhoras sobrepujaram desafios que talvez não acreditassem que fosse possível. Venceram dezenas de horas de atividade física, instruções militares, ordem de vida, culminando com uma jornada extenuante no terreno, onde foram submetidos à pressão e desconforto, sono e desgaste físico. Mas, mesmo assim, responderam da melhor forma possível, concluindo com aproveitamento todas as atividades.